aqui no meu canal. Pra você que não me conhece, eu sou a Fran Japa, já vai deixando o seu like, se inscrevendo aí, beleza? Hoje estamos aqui só meninas. A Bibi tá fazendo a make dela. Confia no processo. A gente confia, sempre dá tudo certo. Na base do confio. Você é uma boa maquiadora. Obrigada. E a Marmota e João Grilo está escolhendo a make dela. É, olha Deixa só. eu ver. Nossa, que E combina com a babado. roupa. Combina. Então aqui, hoje é o dia das garotas, entendeu? Dia de make, eu já tô maravilhosa, né? Porque eu não apareço aqui sem nada. Só de vez em quando não tem jeito. Mas assim, eu quero perguntar pra vocês, quem é que tá empolgada pra me ajudar a desmontar a árvore de Natal? Nossa! Como assim, galera? Ajuda? Quase obrigada, né, Marcela? Bom, pessoal, eu vou voltar aqui com todo mundo muito bela. Já a gente volta, né, pessoal? Yes. Pessoal, vocês devem ter notado que os cachorros não tá dentro de casa, né? Por que será? Vocês não vão acreditar no que eles estão fazendo. Olha isso aqui. O I deixou o chroma key aqui ontem, que nós ia gravar hoje de manhã, dentro da caixa. Tá tudo aqui, ó. Tudo aqui, ó. O chroma aqui onde tá, que eu tive que levantar, senão, que ele estava sujando. Não, mas vocês acham que acabou? Não acabou, não. Olha o que eles estão fazendo no meu carro. Tem mais. Cadê? Aqui. Gente, é sério, eu não sei mais o que fazer com esses cachorros. Eu não sei. Alguém me dá alguma solução aí, gente. Porque, olha, não vem falar que é tédio, não, porque olha o tamanho desse quintal. Eles ficam soltos, tudinho. Entra na piscina. Ah lá os arteiros. Vocês só faz arte, né? Por que vocês só faz arte? Foi sem querer, querendo. Isso culpa tudo dela, viu? Porque quando era só o Damon, ele não fazia arte. Agora ela começa a arte e ele termina. Tá terminando de limpar lá dentro, vocês já vão entrar. Não precisa ficar desesperado, não. Aí vocês entram com a Franzinha, tá bom? Olha aqui pra Franzinha, não tô brigando, não. Olha aqui. Franzinha ama, moi. Gente, esse cachorro parece gente. Porque, meu, ele sabe quando a Franzinha tá brigando, né, moi? Agora essa aqui é louca, né, Helena? Já vocês vão entrar, tá bom? A sorte, galera, que esse carro tem película de segurança. Gente, o que eles estão fazendo? O que aconteceu aí? Olha o que ele estava pegando, ó. Que lavou e deixou aqui secando. A minha capa de máquina novinha, tô preocupada. Alegria de estar dentro de casa. Meu Deus! Gente do céu. Estão mimados, filha. Ainda liga o ar pra eles, porque eles sentem muito calor. Só rasgou a caixa, Luizinho. Tá tudo tranquilo, tá bom? Ficando desesperado, cara. Eles vão acabar com a casa. Com o carro, mostrei pra galera, Luizinho, que fizeram com a Evoque. Você mostrou a Serena? Tem isso também, eu tinha esquecido da Serena. Galera, não é fácil. Não é fácil. Vocês veem essa carinha de anjo assim, ó? Aterrível. Aterrível. Ontem, pra vocês terem ideia, tipo, a gente ia dormir, acabou de deixar eles lá fora. Eu juro pra vocês, não foi meia hora que eu voltei, eu ouvi uns estralos. A hora que eu cheguei, eles estão comendo a porta. Ai, vizinho, eu nem mostrei isso, que eu tenho medo do dono da casa ver. Não, vai ter que trocar, tem que fazer. Vai ter que fazer outra casa pro moço. Tipo assim, todas as coisas, os detalhes, assim, de madeira, chão, gramado, essas coisas a gente vai ter que fazer. Vocês acham que é fácil? Olha, quem vê assim, né, amor? É um amor da Fantinha, mas come a parede, né, amor? Tá destruindo tudo a casa, né, filho? E vão falar que é tédio? Não é, né, Wizinho? Não é porque a gente leva pra passear, a gente dá as coisas pra ele, dá osso. O adestrador falou assim, não, é que eles ficam tediados, só dá ossinho, né, dá uns 10 ossinhos por dia. Brincadeira, não é por isso não, gente. Mas a gente sempre dá. Sempre que deixa lá, deixa um osso lá, né, Wizinho? Ai, Nossa. não, vamos roer a porta. Deixa eu mostrar a Serena pra vocês, que eu tinha esquecido disso. A porta que o Wizinho falou. É, não é muito. Ah, mas vai ter que botar outra, né? Não, mas já é o... Não vende só um pedacinho, tem que comprar outra porta. Ai, Wizinho, vamos rir pra não chorar, não é verdade? A Serena, eles tiraram um pedaço do envelopamento dela aqui, ó. Quase morri quando eu vi. Eu tô passada, chocada. Ter cachorro grande é isso. Principalmente Golden, que eles gostam de brincar. Voltamos aqui com as buritas bonitas. Ó meu mix. A make que a Marcele fez. A Dedê fez a dela. Ficou linda, maravilhosa. Vocês vão me ajudar, não? É assim mesmo. Eu ia levar ela num lugar que ela queria muito ir, porém não vou mais levar. Não, mãe. Não, eu desmonto sozinha. Eu sei.
Eu sei. Não, Bi, pera, tem que pegar as caixas lá. Mãe, deixa eu falar uma coisa. Como você vai me levar? Não sei se vai merecer. Vamos ver se merece, né, galera? Colocar tudo, as bolinhas. E é bolinha, hein? Depois a gente descobre por que que no próximo Natal as bolinhas tá tudo sem isso aqui, ó. Porque a gente puxa com força. Eu acho que a gente devia deixar até o próximo Natal. Já tá pertinho. Bom trabalho, né, Nath? Meu Deus! Caiu isso das bolinhas, não, né? Caiu. Ê, Bianca. Foi sem querer, banheiro. Quem não conhece a Bianquinha acredita, né? É claro. Ó, gente, olha o tanto de bolinha. Acabou. Acabou? Então tá, vamos. Peraí. E os Ó, laços? Os laços também. Bianca, tira com cuidado, filha. Esse aqui a gente tem que fechar ela, ó. Essa aqui vai ter que fazer parte da árvore pra sempre. Essa aqui, você sabe quem foi que pôs, né? Quem? A marmota. Olha, a cara dela. Eu não lembrava que tinha sido eu. mãe. Foi eu não. Você para de ser defensora de marmota. Meu Deus. Calma, mãe. Deixa eu ver. Puxa não, você Não entorta a tô árvore. puxando, eu tô tentando ver. Mãe, você não tá... Esse negócio foi amarrado separado, né? E eu, né? Por que você tá rindo, grila? Mãe, você não tá desanimando na mão, você tá desanimando. Para, eu sei, Dedê, eu sei. Uma coisa de cada vez. O que é isso? Quer que eu corte? Pera. Deu certo! E depois ela fala assim, calma, Dedê. Não, ó, ô, novinha, calma, respira. Ela tem paciência, ela. Estressei e elas entraram em ação. Aê! Toma, mãe, vai guardando lá na caixa. Ixi. O que você tá escondido aí, Gandhi? Você tá querendo uma coisa, né? Agora você pode brincar com o Alfredo. Vocês estão muito comportados. Eu mesmo. Ah, eu queria que eles... Fugiu! Ai, Deus. Estamos acabando aqui, hein? O Demo tá comendo alguma coisa, mas eu acho que ele Deve engoliu. ser o nariz. Que isso, Gandhi? Era uma vez o Alfredo. Faleceu. Não tem mais nada aqui, né? E o Demo ali, engolindo o Alfredo. Entendeu? A mamãe precisa que você faz assim, ó, também. Olha o Demo comendo papoia. Vi, depois você faz cocô e fica assim. Ela disse que sabe o que eu tô fazendo, né? Sério. Salva a garota lá. Meu Deus, como que ela conseguiu fazer isso em menos de um minuto? Ela é empacotadora, ela. Tá aqui, rapidinho, eu juro. Não vou mais fazer isso. Mas não tira legal. Olha que interessante, mas sério. Galera, o vídeo foi bem, assim, começou de um lado e acabou do outro, nada a ver. Mas é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixe seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder nenhum vídeo. Me segue lá no Instagram, ok? E é isso, um super beijo. Damon? Não! É isso então, dá um tchauzinho, Bibi. Tchauzinho. Obrigada pela ajuda. De nada. Obrigada, Ninas. Onde você vai me levar? Segredo. É isso, pessoal. Um super beijo. Tchau, até o próximo vídeo.